Já de volta com a Amazônia Mulher, terceiro bloco. E hoje a nossa entrevistada é Raquel Caminha, essa jovem artista plástica super talentosa. E já conversamos bastante, não foi, Raquel, no primeiro e segundo bloco? E agora vamos dar continuidade à nossa conversa sobre as lindas peças aqui que a Raquel trouxe pra gente. Raquel, qual é a técnica que você utiliza para fazer as suas pinturas? Bom, então, eu tenho trabalhado mais com aquarela, né? Aquarela, entendi que aquarela dá uma liberdade maior para você mexer com as cores, né? Mas, assim, sempre usei também tinta acrílica, às vezes até, assim, uma liberdade de usar marcador de texto, sabe? Que legal. Aqui não tem nenhum com marcador de texto, não, mas tem um na minha casa, que é bem, eu gosto bastante, bem interessante, um rosto de lateral, onde as cores dele são bem vivas, né? E eu fiz com marcador de texto e caneta nanquim. Isso aí. Raquel, e os teus pais, assim, quando você falou, você nos bastidores, a Raquel me falou que a mãe dela gostaria que ela fizesse direito. Não foi quando você embrenhou aí pelo lado das artes e tal? Qual foi a reação dos teus pais? Todo mundo se assusta, né? Quando alguém se diferencia, todo mundo se assusta, na verdade, né? A gente tem um segmento padrão de vida muito estabelecido, então é diferente realmente aceitar, né, que você quer ganhar a vida de uma maneira diferente. Então a minha mãe ficou assim, você tem certeza que você vai fazer isso? Sabe, ela também não ia parar e falar, ei, não faz isso não, né, você tem certeza? Eu falei, lógico que eu tenho, eu sempre tive muita certeza, né, das coisas. Eu falei, sim, tenho certeza, eu quero fazer isso. Não quero mais fazer direito, não combina comigo, não sou eu, né? E aí ela falou, então pronto, faz o que você quiser. Tô aí te apoiando, sou sua mãe, meu pai também. E aí eu falei, pronto, então tá, tá decidido, eu vou fazer. Seu pai é fácil de aceitar, né? Ele já desenhava. É. Raquel, e a gente soube que várias bandas já estão utilizando seus desenhos, não só as camisetas, como pedindo pra você fazer desenhos pra colocar em capa de CD. É verdade? É verdade, cara. Tem uma galera aí que tá gostando do trabalho. Pessoal de banda, que eu acho legal, né? Eu acho que é uma área fantástica ainda, de expressão. É uma arte que contagia. E é uma arte democrática, né? Todo mundo hoje em dia pode acessar ali o YouTube e vai encontrar uma música, vai encontrar uma parada legal. E a cena daqui de Manaus tá bem legal, tá bem preparada pra isso. Verdade. Então, que bom que as bandas, né, daqui de Manaus, que levam o nome do nosso Amazonas também para o mundo todo, pegam e como é que se diz, homenageiam um artista como você para estar colocando e expandindo também seus trabalhos para o mundo todo, né? Inclusive, eu sei que o seu namorado também faz parte da cena musical. O AJ, né, que é baterista da banda Infâmia, e a Laide Negão, inclusive, quero mandar um beijo aí para todo mundo dessas bandas. A Laide Negão, galera do Amazon Site, se amarra muito. E ele é do meio musical, você já passeou aí pela dança, pelo teatro, agora tá nas artes plásticas. Não quer também fazer parte desse mundo musical, não? Ou não é pra você esse universo? Olha, hoje em dia não, né? Hoje em dia eu tô com esses projetos mais visuais mesmo. Mas, assim, é arte, né? A gente não vai dizer, não, isso aqui não me pertence. Por exemplo, eu gosto de escrever. Quem sabe um dia eu não escreva uma letra, uma ideia pra uma banda, né? Então, enfim. Não é meu projeto agora de vida entrar na música, né? Mas nunca diga nunca, né? Essa história. E seus projetos pra depois da exposição, né? A exposição vai até o final do mês de abril e já tá bolando um outro projeto de exposição também? Eu já tô com uma linha criativa na minha cabeça da próxima exposição. Fui chamada para um projeto bem interessante também, que agora eu não vou falar muito. Poxa, mas vai ser bem legal. Depois a gente volta aí para falar qual é o projeto. Consolidado, né? Chamei o Amazônia Mulher. Mas o que eu tô querendo já, eu posso avisar já de antemão, é o Escorre, né? Que eu quero ir pro lado de uma visão mais existencial das pessoas, sabe? Uma coisa mais filosófica. Que é aquilo que vem do interior e sai escorrendo pela gente, né? Aquilo, às vezes uma lágrima que escorre, às vezes um rio que escorre dentro da gente, enfim. A gente tem que saber a dimensão, né, das coisas. Essa exposição chamou Devaneiros, que tá rolando ainda, que quem tiver disponibilidade, tiver acesso também, pode conferir, que fica lá no Alienígenas. Quantas peças foram expostas lá?
Lá vão ter 20 peças. 20 peças. Isso. E vão estar todas à venda. Quem quiser comprar, pode comprar. Onde é que fica o alienígena? Fica ali na Lima Bacuri, sabe, Getúlio? Antes de dobrar para 7, tem uma parada na Getúlio, que tem uma rua sem saída. Sim. Essa é a Lima Bacuri. Ah, beleza. Então é facinho de encontrar. Facinho de encontrar. Raquel, nosso tempo já tá acabando e eu gostaria de te agradecer. E além de te agradecer, deixar aqui um espaço para você dar suas considerações, deixar o seu número de contato, seu Facebook, pra galera que curtiu aí seus trabalhos entrar em contato, que eu tenho certeza que curtiram, viu? Pois é, gente. Eu sou a Raquel. Vocês viram aqui um pouquinho de mim. Se quiserem, me adicionem no Facebook. É Raquel Caminha, Raquel com K. Tá? E, bom, pode mandar e-mail também, raqueldealencar@hotmail.com, número 3086-0348. Então, é só entrar em contato, chega lá, manda uma mensagem, eu respondo vocês. Então. Raquel, muitíssimo obrigada pela tua presença aqui na Amazônia Mulher. Hoje a nossa gravação, assim, deu um super toró, como a gente fala aqui no Amazonas, mas mesmo a Raquel Roquinha compareceu aqui à nossa gravação. Obrigada, viu? Nada. Obrigada por ter trazido esses trabalhos lindos que você pode conferir aí em casa, assim que nem eu, viu? Eu agradeço também a companhia de todas vocês. Espero que vocês tenham gostado do programa de hoje. Inclusive, eu quero mandar um super beijo, um super abraço pro Gonzaga Blantes e toda a sua família, que sempre que a gente pede para vir gravar aqui no Centro Cultural Casa do Parente, eles estão de braços abertos para nos atender e são super solícitos aqui com a nossa equipe, viu, gente? Toda quinta aqui na Casa do Parente rola a Quinta Autoral. Dá um cheiro aqui e vem conferir também. Se você quiser mais informações, facebook.com/AmazôniaMulher. Entra lá no nosso e-mail que nós vamos te dar toda a agenda do Centro Cultural Casa do Parente, viu? Beijão pra vocês. Eu vou continuar aqui curtindo e conversando um pouco mais com a minha entrevistada de hoje, Raquel Caminha. Tchau, tchau. The prison has no limit. Your gift keeps on giving. Yeah. What is this that I'm feeling? Wanna leave, I'm ready.